fuga, filho. Lembra de meu rock? Desculpa de adivinhar quando o massacre. Cadê o Covid? Cadê o Viscoque? A usar a Muni, cadê o Galição? Deixa eu perder com o áudio e com o de. Tô subindo com o de um ícone. Botou com o suor, salva de um ícone. Uma pesca malida com o de um ícone. Vem cá, eu tô com a liquida. Liga, gordinho. Vamos, que tá doido, que fica. Vai, amor, chayão. Tá, bebê. O cara de pé. Oh, yeah.